aqui, né? Pra mim e pro Eduardo. Eu tenho essa panela elétrica aqui que eu amo, eu tenho um vídeo aí sobre ela. E assim, gente, estamos aqui esperando, né, o resultado que ainda não saiu, mas eu creio ainda que Deus é mais, estamos todos bem, isso que importa. E bora fazer almoço, né? Porque ficar em casa isolada, sem comer nada também é meio que impossível. Nem poder sair para minhas caminhadas, que tá me fazendo maior falta, que me aliviava bastante assim o estresse, né? Mas fazer o quê? Vamos esperar. Enquanto isso, vamos fazendo comida. Já tá pronto. Eu fiz bisteca. Temperei com alecrim, curry e sal. E ervas frias. Eu não frito, né? Eu sou mais pra essa carne. Parei com a fritura já faz um tempo. Eu faço mais ela assada mesmo. Porque o forno elétrico ajuda muito, gente. Nossa, é bem mais prático do que você fritar. E você vê a gordura que tem ali, ó, é da carne mesmo, né? Escorre ali, é dela mesmo. Como só tá eu e o Eduardo, então fica mais já dá o suficiente. E o arroz fica bem soltinho, ó, na panela elétrica. Olha só, bem solto. Do jeito que eu gosto, tem pouco sal, devido à pressão alta, né? Então a gente coloca pouco sal. E aqui, salada de repolho, que eu também gosto muito. Com orégano e grão de bico. Eu gosto muito de grão de bico. E sempre com repolho, eu gosto de pôr ou com uma cenoura ralada. Ele sozinho não tem muita graça, mas se você misturar com outra verdura, fica ótimo. E o feijão também, tem que ter um pouco de feijão. Bem pouco, porque aqui come-se pouco feijão, né? Mas sempre tem que ter, pra dizer que tem. Se não tem, reclama que não tem. Se tem, não come. Mas eu sempre faço. Deixa congelado, depois eu só descongelo e passo para a panela para dar uma fervidinha nele, né? Ele perde o sabor, né? Quando se congela. Então a gente coloca na panela com mais um pouco de alho frito, temperinho, daí dá uma melhoradinha. Mas é isso, meu almoço de sábado é isso aqui, né? Provavelmente vai sobrar para janta, então a janta eu não faço. Eu não sou muito de cozinha, tá, gente? Eu evito cozinhar. Se sobrou, a gente come, se não, faça um pouco. Mas assim, não deixando de fazer. Mas não sou fanática por comida, assim, pra cozinhar, não, tá? Vocês estão vendo várias coisas que eu posto de comida, que eu tô em casa, né? Daí não tem muito o que fazer, então vamos fazer umas comidas, um bolo. Mas é difícil vocês verem eu cozinhando, assim, muita coisa de uma vez. É sempre o básico: um arroz, uma carne, uma salada ou um macarrão. E boa, tá? Um bom sábado para vocês e uma boa tarde. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal e deixar seu like, tá bom? Eu agradeço que vocês assistam os vídeos até o final também. Beijo, gente!